Estamos no ar. Boa tarde, galera. Estamos aqui para informar sobre as nossas evoluções, né? Quero aqui de público agradecer uma pessoa que está dando uma força legal, Bruno, Fábio, todo mundo, né? Que torcem para que nós possamos também estarmos iniciando as nossas transmissões ao vivo, né? Em breve nossos estúdios, transmissões ao vivo, reportagens, programas que eu produzirei e será compartilhado aí com todos os nossos amigos internautas. Então, peço para que vocês acessem Sabará, Sérgio Sabará, minha página no Facebook. Estamos aí, esperamos que vocês gostem e que vocês também compartilhem e que algumas matérias vocês possam estar nos informando para que nós possamos diariamente estarmos ao vivo mostrando algumas reportagens para vocês, assim como nós fazemos no Jornal Hora 1, do Fábio Pereira, né? Estaremos aqui pelo Facebook transmitindo informações para você, que é o que nós sempre fizemos. Vamos falar do rio, dos pássaros, do futebol, da cidade, né? E esperamos que todos estejam conosco e que compartilhem com os amigos aí para que possamos ter uma vida longa, fazermos coisas legais, como sempre nós estamos fazendo desde 1999, quando eu iniciei o site da Process, e estamos nesse meio até hoje, agora, com blog, no Hora 1, com coluna no jornal A Comarca, programa na Rádio Educadora, programa Terra da Saudade, agronegócio na Rádio Educadora, todo sábado, enfim, estamos aqui nessa nova fase e esperamos que ela seja maravilhosa. Espero que vocês gostem, compartilhem e estejamos juntos. Mara Serafim entrou, está acompanhando a gente. Mara, obrigado, Mara Serafim, muito obrigado por já ser a primeira internauta a estar nos ouvindo, né? Sebastião Ramos, Adriano Henrique. Sebastião Ramos, um abraço. Rodrigo Silva. Rodrigo Silva. Henrique Celestrino. Oh, Henrique Celestrino, um grande abraço aí, obrigado, hein? Tabata Serafim. Tabata Serafim, valeu. Rodrigo Máxima. Rodrigo Máxima. Quem mais? Neuza Vieira dos Santos. Ah, Neuza Vieira dos Santos, obrigado aí. Luiz Henrique Mistrão, tá com a gente. Ô, Mega Blaster, muito obrigado, hein? Estaremos sempre juntos aí. O que precisar, um abraço pro Mistrãozinho, pra toda a família aí. Descansou? Eu acho que pelo jeito você descansou tanto que, pelo jeito, a conta já fechou, né? Já conseguiu vender tudo hoje, dia 14, 15, você já conseguiu vender tudo, então agora é só descansar. Um abraço, Mistrão, obrigado. Paulo Eduardo Pereira. Ô, Paulo Pereira, valeu, Paulinho. Mariana Clara Mendonça. Logo estaremos juntos aí com o futebol. Mariana Clara Mendonça aí, é um teste hoje, tá? Paulo Eduardo Pereira, mandando boa noite, meu amigo. Ô, Paulinho, em breve você vai estar aqui junto, tá? Estão preparando o estúdio aqui, eu vou trazê-lo para fazer uma entrevista, para nós falarmos sobre futebol, sobre o seu Guarani, sobre você, essa excelente pessoa que você é. Rogério Rodrigues também está com a gente assistindo. Rogério, obrigado por estarmos juntos. Sandra Souza também está acompanhando a gente. Sandra Souza, aí ó, um novo canal aí para nós podermos falar da cidade e do mundo. Aí temos também Márcio Enéas tá com a gente aqui também. Então... Márcio Enéas, obrigado. Paulinho Luiz Henrique Mistrão está entrando aqui, está falando com a gente. Boa noite, Sabará. Abraço, meu amigo. Boa noite, Mistrão. Mega Blaster. Daniel Gonçalo Paro, boa noite, abraços. Boa noite, Daniel, um abraço. Espero que estejamos sempre juntos. Maria Ana Clara Mendonça, boa sorte, boa noite. Obrigado, Maria Ana Clara Mendonça. Boa sorte para todos nós, que nós precisamos e merecemos. Aí nós temos aqui o Márcio mandando boa noite. Marcião, um abraço e boa noite. Paulo Eduardo Pereira, sempre tamo junto. Com certeza, Paulinho. A Graziella Baraldo Migoni entrou também, o Ivo Danilo entrou, tá todo mundo conectado. O Ivo Danilo Alvarez? Isso! Danilo, olha aí, ó. A evolução, Danilo. Ricardo Valzoni entrou. Ah, Ricardinho, olha aí. Grande abraço. Eliade Mauro entrou. Sim. Adilson José Mendes entrou. Heloísa Alves Francisco Piva também. Heloísa Alves Francisco Piva, muito obrigado. Graziella, tá mandando boa noite.
noite. Grazela, boa noite aí. Estamos aí em nova fase. Hoje é o teste. E durante a semana, durante esse tempo aí, nós vamos melhorarmos. Valquíria, obrigado. Você será uma das entrevistadas nossas no, na nova fase do Negritude, que começa agora em março. Né? Estamos retornando, né, para um novo formato e com certeza você será uma das nossas entrevistadas. Professora, doutora Valquíria, um grande abraço. Que tudo esteja bem com você. Evandro Silva Rosa entrou, está com a gente. Oi, Evandrão, muito obrigado por estarmos juntos. Só tem eu aqui hoje, por enquanto, mas em breve nós estaremos bem melhores. Sandra Bergamin, boa noite. Boa noite e obrigado pelo filho maravilhoso que tem, o casal, tá? Muito obrigado mesmo. Menino, nota 10. Deixa eu pegar mais quem entrou aqui. Claudemir Moreira entrou. Claudemir. Paulo Afonso também está com a gente. Paulo Afonso, beleza, um abraço. José Rubens dos Santos também está com a gente. Ixi, a cidade está comigo. Wilson Bertin também está com a gente. Wilson Bertin, obrigado. José Jorge Souza está com a gente. Jorge Souza, aí ó, estamos juntos. Bastante aí. Bastante gente nesse momento, estamos 30 pessoas assistindo a gente já ao vivo Sabará. Ao vivo, né, 30 pessoas nesse teste, agradeço imensamente a vocês. Né? É isso aí. Então, ajustando. Tá? Então, em breve, vocês poderão acessar-me pela minha página do Facebook, Sérgio Sabará Figueira, né? Pelo blog, que nós estamos terminando também. E pessoalmente, quando vocês me encontrarem, fala: Sabará, tem um problema ali, tem outro problema lá, acolá. E nós estamos aí para ajudarmos em tudo que for necessário, igual nós fazemos no Portal Hora 1, igual nós fazemos na Rádio Educadora. Né? E lá tem o programa Terra da Saudade Agronegócio. E todo dia pela manhã, dentro do Jornal da Educadora, nós falamos de polícia, que nós vamos falar aqui também, né? Para que a cidade fique toda sabendo do que está acontecendo na cidade de Matão. A musa do Araújo entrou também, Sheila Jacinta entrou. Ô, Sheilinha, nossa musa, tudo bom? Saudades. Tá mandando aqui, que lindo, saudades de você, amigo. Um beijo, sucesso. Tamo aí nessa nova fase, Sheila. Tamires Thiago, abraço, Sabará, boa noite. Tamires Thiago, um grande abraço aí. Em breve, com reportagens do exterior, do Brasil. E daqui de Matão, principalmente. Helena Mucay também entrou, tá com a gente. Minha amada Helena Mucay também está me assistindo aqui ao lado. Serjão Davi também entrou. Ô, Serjão, aí ó, estamos evoluindo, amigo. Sidney Madeira também entrou. Aos poucos nós estaremos bem. Ô, Ney Madeira, aí a nova fase, onde nos encontramos lá, aquele belo show. É, lembra quando todo mundo falava que isso não iria acontecer? É, e não é puxando saco, não ganho para isso, não faço isso. Né? Foi lindo, maravilhoso, deu tudo certo. Né? As boca mole tiveram que, como dizia o Zagallo, né, Ney? Tiveram que engoli-los, você, o prefeito, todo mundo que trabalhou com o cão, todo mundo que trabalhou para que esse evento, que termina hoje, fosse um sucesso. E ontem arrasou. Ana Carolina Campos, boa noite, amigo. Boa noite, Ana, tudo bom? Luiz Henrique Corina. Ô, Luizinho Corina. Sucesso, Sabará. Ô, amigo, um abraço aí, hein? Tudo de bom pra você, grande profissional. Ana Carolina entrou, tá com a gente também. Ana Carolina, um abraço e vamos junto, tamo aí. Marcel Diogo Portalini também entrou com a Marcel gente. Marcel Diogo Portalini, obrigado por estar me aguentando aqui, né? Fazer o quê? É isso aí, Saba. É isso aí. Tá aqui com a gente, vamos finalizar. Vamos finalizar aí, é apenas um teste, né? A partir dessa semana estaremos entrando no ar, melhorando, fazendo grandes movimentações aí para que as coisas possam acontecer da maneira como nós imaginamos. Apenas um teste, foi muito bom. Quero agradecer em público ao Bruno Bergamin e a Dona Sandra, família, pelo filho sensacional que vocês têm, que tem um coração de ouro e ajuda não somente a mim, mas a humanidade aí, ajudando a nos mostrar.
Isso que é o importante. Um último comentário. O Sidney Madeira está mandando um grande abraço para você, Sabará, e um beijo no seu coração. No seu também, querido. Parabéns por ontem. Adailton Siqueira, abraço, Sabará. Sucesso. Ah, Minhoca, obrigado, hein? Por onde anda, Adailton Siqueira, meu amigo Minhoca? Um grande abraço aí, ó, tá vendo? Fase nova. Você que teve uma. Trabalhei uma fase ali na Line Tech ali, você me deu umas assessorias fantásticas que me levou a estarmos aqui hoje e vamos ver onde nós vamos chegar. Eu espero que muito longe. Sapa. Estamos terminando aqui essa transmissão. Com muito obrigado. 37 pessoas assistindo a gente. Primeira transmissão, 37 pessoas. Eu espero que 30 mil pessoas nos vejam, né? Mas não é por aí. O importante é estarmos juntos e passarmos a mensagem que todos estão precisando ouvir. Daqui a pouco, novo Negritude, novo formato, esporte, agronegócio, os negros, né? O meio ambiente. Então, esse canal também veio para facilitar tudo isso e mostrar as coisas que eu mostro diariamente. Só uma adendo, desculpe a todos que a gente não conseguiu falar, muita gente entrou, só que o Facebook, ele é uma zica. Infelizmente, a gente não consegue falar o nome de todo mundo. Mas muita gente entrou para assistir. Obrigado por todos. O Facebook ainda tem aquelas coisinhas dele, né? Que não deixa mostrar todo mundo, mas em breve estaremos no Face, no YouTube e também no blog. Então aguenta mais essa semana aí, que em breve tudo isso daí estará funcionando e é um canal para nós nos falarmos. Muito obrigado aí, uma boa noite a todos, bom carnaval, né? Que a quarta-feira de cinza recomece com nós, para que nós possamos pensar em Deus, pensarmos no próximo, ajudar o próximo e principalmente a nós mesmos para sermos melhores, para o mundo ser melhor. Um grande abraço.